É, acende mesmo um alerta, né? Um assunto que vira e mexe, a gente acaba trazendo aqui na nossa programação e por isso, mais a gente reforça. E conversamos agora ao vivo, então, com a psicóloga Elaine Luiz, que é mestre em análise de comportamento. Elaine, muito boa tarde, primeiramente. A gente pôde ver ali na reportagem até um exemplo, por exemplo, ela dizendo, olha, eu tomo esporadicamente. Isso também é um risco, né? É um risco maior ainda. Boa tarde, boa tarde, Sabrina? É um risco maior ainda. E a gente está indo para esse uso de antidepressivos, e não só antidepressivos, porque ali ele mostra outras medicações também, né? Para controle de ansiedade, para controle de déficit de atenção, pra enfim. Para dormir também. Para dormir. E a gente tem tido uma dificuldade muito grande de lidar com as nossas emoções. E as emoções, elas não são nossas inimigas, são nossas amigas, né? Então, quando a pessoa fala, olha, eu tenho uma situação no meu trabalho que desencadeia ansiedade, isso é um alerta, né? Isso é um sinal do nosso corpo de que algo precisa ser feito de outra forma. De que a gente precisa mudar alguma coisa nesse ambiente ou na gente, aumentar a nossa resiliência, fazer de uma forma diferente para poder lidar melhor com essa situação. E não ir direto ao uso do medicamento em si, e pior ainda, sem às vezes o acompanhamento, achando que vou tomar só um e vai me acalmar. Exatamente, até porque a medicação, ela vai fazer um efeito diferente para cada pessoa. Cada caso é um caso, cada história é uma história. E aí é muito importante a ajuda de profissionais especializados, tanto da medicina quanto da psicologia, que possam ajudar a fazer essas mudanças necessárias, né? O uso da medicação excessiva e abusiva com certeza traz muitos riscos, né? E nos impede até de ver formas melhores e de poder não depender daquela medicação, né? A gente sabe hoje que as terapias comportamentais, as terapias de aceitação e compromisso associadas à medicação, né, nos casos mais críticos, elas são o que dá maior resultado no tratamento de longo prazo. Porque eu não quero melhorar só hoje, eu quero saber lidar com as minhas emoções de uma forma melhor, né, no dia a dia. E nunca se falou tanto em depressão, independente da idade, né? A gente vê às vezes crianças, adolescentes, idosos, como a própria reportagem ali também mostrou. Isso. Mas assim, dá para dizer que até chegar esse caminho de um medicamento, de estar dependendo daquele medicamento, tem um início antes. Tem um início antes, né? Então assim, uma terapia, ela ajuda você a localizar esses processos, esse início, ajuda você a tratar antes de ser necessário, de que o único recurso, ou que seja necessário o recurso da medicação para que você consiga acalmar e baixar. Então, identificar o contexto antes, né? A psicologia traz essa ferramenta, esse olhar de como que o contexto está influenciando a vida da pessoa e como que ela responde. Falar em contexto, não tem como deixar de falar de rede social. Verdade. Tá demais. Comparações. Tá influenciando demais, afetando demais. Sim. Sim, porque a gente se compara e isso ativa todo o nosso sistema emocional, todo o nosso sistema químico mesmo, né? A comparação, ela causa ansiedade, ela vai aumentar os nossos níveis de cortisóis. Enfim, isso traz ansiedade e aí eu preciso sair disso, né? Eu preciso poder olhar para os meus valores, para a minha vida, para as minhas necessidades e poder agir. Né? Eu acho que ação é uma palavra-chave também, né? Que ações, que comportamentos que eu quero. Por que aquele fulano tá lá? Por que ele tá comendo aquilo ou não? Por que ele faz isso ou ela faz isso ou não? E tudo isso gera esse sentimento também. Gera esse sentimento, mas aí além de lidar com esse sentimento, eu preciso descobrir o que, que é bom para a minha vida. Né? O que, que eu quero fazer, como é que eu posso ser criativo e até retomar atividades. Porque às vezes a pessoa ela vai entrando num estado de angústia, de tristeza. Sim. E para de fazer atividades que antes lhe davam prazer. Né? Então, numa tentativa de nos livrar de sentimentos ruins, a gente acaba produzindo mais sentimento ruim ainda. Né? É uma tendência assim, eu não posso pensar isso, eu não posso me sentir assim. Se eu estou me sentindo assim, eu sou fraco. Se eu estou me sentindo triste, eu sou um fracassado. Não, se eu estou me sentindo triste, eu sou gente. Por que, que eu estou assim? O que, que eu posso fazer para melhorar a minha vida e não só para me livrar desse sentimento ou desse pensamento? Sentir o sentimento e saber como lidar com ele, isso, né? Mesmo. Tem uma perguntinha, chegou pra gente pelo ar, vamos legal. Dar uma olhada, quem tá assistindo agora Ver Mais ao Vivo, que é da Rose Machado. E ela mandou o seguinte aqui pra gente, não consigo dormir sem um remédio específico que eu uso. Será que eu estou dependente desse medicamento? É uma pergunta muito subjetiva, né? Então, precisa de uma avaliação criteriosa. Como eu falei, claro, cada caso é um caso, né? Mas existe sim essa possibilidade. E aí, é muito importante entender como que esse processo todo começou, qual é o papel dessa medicação na vida dessa pessoa, mas ela aprender outras estratégias, né? Hoje a gente tem coisas que a gente sabe que funcionam muito, estratégias de relaxamento, estratégias de meditação,
o próprio autocuidado que ela vai ter com ela no dia a dia. Só que isso parece simples e não é, precisa não ser aprendido. É verdade. Tem uma pergunta no seu site que eu adorei, vou fazer aqui ao vivo para você. Que afinal, que todos precisam de terapia, já que a gente está falando dessa cobrança, de ansiedade, de tristeza. Porque quem às vezes quem está assistindo diz, mas eu também às vezes fico triste um dia, eu também tenho vontade de chorar um dia. Ei, todos precisam de terapia? Então, até é engraçado porque no consultório muitas vezes eu escuto as pessoas me falam assim, eu achava que eu não precisava, mas agora eu acho que todo mundo precisa. Né? E na verdade, assim, a gente está falando de emoções, de sentimentos e de comportamentos, ninguém é perfeito. Né? Todo mundo está suscetível a passar por momentos de crise, momentos em que passa do teu limite, passa da tua condição de levar aquilo sozinho, de resolver aquilo sozinho. E nessas situações de crise ou quando já passou muito do limite, é super importante procurar. Para isso que existe o profissional, né? Isso. E se procurar antes, melhor ainda, não deixar a bomba estourar, né? Perfeito. Não tá legal... Dá uma procura olhadinha ajuda. Lá no site, é www.elaineluiz.com.br. Muito obrigada pela vinda, para a gente começar a semana realmente já refletindo, nos inspirarmos a cada vez mais estarmos melhores. Isso obrigada mesmo. Uma ótima semana, viu? Igualmente.